Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, a gente vai botar pressão nesse Bob aqui. Você tá doido? Então galera, se você gostar desse vídeo, deixa o like no canal para postar mais vídeos desses. E a gente tá em direção para o Ceasa. Vai carregar lá e vai botar pressão nesse Bob. Dando rebite, meu Deus. Dando rebite, dando rebite lá no Hot. Então bora. Bora chegar lá no outro posto. Bora chegar lá no outro posto. Aí quando chegar lá no outro posto, a gente carrega o caminhão e dá uma lavadinha nele, passa um pretinho nele. Então bora. Olha como o caminhão tá, ó. Ele tá querendo, moço. Ó, pra você ver, ó, só vai dar uma aceleradinha. Ó. Bora entrar na BR desse jeito. Chama! Aqui é GFM, meu filho! A BR tá movimentada hoje. Tá doido? Só ultrapassando, rapaziada. Chama! E deu raio, galera. Se estiver gostando do vídeo, dá like pra fazer parte 2, rapaziada. Então bora, que tô decidendo, não vai descer daquele jeito. Tá maluco?
Abrindo o carregamento. Galera, bora uma caixaria, né? Você tá maluco? Bora dar uma detalhada nesse caminhão aqui. Bora dar uma abastecida aqui. Agora bora pra lá na minha frente pra gente dar uma lavada no caminho e passar um pretinho. Eu não sei, meu filho. Passamos, rapaziada. Olha como que o caminhão ficou desse jeito. Tem que beijar o chão, filho. Que isso? Eu vou cruzar a marcha daqui de fora pra vocês verem. Pode passar, ó. Aqui tem as mães, meu filho.
Dá não, tem que pegar mais essa. Oxi! Oh, oh. Não buga, não buga, não buga, não buga. Voltei aqui já, rapaziada. Vou chegar no Ceará daquele jeito, rapidão. Maria! O carro tá sambando ali. Bora, Bob! Chama, meu patrão! Bugarão, tô muito rápido. Que é isso, velho? Calma na serra lá na frente.
Fechei muito. Só deixar o caminhão aqui, rapaziada. Vai controlando. Aqui tem pressão, meu patrão. Ai! Chegamos aqui, rapaziada. Agora bora com o outro Bob. Esse Bob já foi muito bom. Então bora pro outro, que ele é bituque. Então bora. Rapaziada, você está preparado para ver esse Bob bitruque? Então bora, ó. Tá se aproximando, aproximando, aproximando. Olha esse Bob, rapaziada. GFM lá dentro. Bonitão. Então bora, esse daqui tá com pente na turbina. O tratamento dele é mais diferente. Então bora entrar nele aqui, né? Só deixa eu dar uma risada no banco, pera aí. Aí, rapaziada, pronto. Então bora ver se ele tá daquele jeito. Tá bom também, viu, galera? Vamos entrar aqui na BR. Até bugando, rapaziada. Olha lá, meio balançando. Tá maluco? Esqueci que tem carro. Maria, desaprendi a dirigir.
Véi, eu tô maluco. Olha ela aí, DJ. Olha ela aí do Super CDzão aí, o manipulado dance. E o grave caseiro. Nós temos que acelerar bastante pra chegar lá na serra, rapaziada. Na descida, né? Na hora certa, fazer o horário aí. Um abraço a toda a galera que curte o CDzão do DJ Wagner. Desde o começo aí o Desobese do Elite Mix, o Limpo Max. Agora o Manipulado Dance. Esse Bob aqui é forte, viu? Véi, nem tinha pegado na placa. Quadrilhésima vez que eu consigo. Eu chego na pista de novo. Bora vir lá ali na frente no carregador. A gente carregou de caixaria, bora carregar de batom. Aí tá uma 12 clava com gás. As orelhas parece que... Senhor tá doido. Pensa nas orelhas que esquentam, senhor. Guarda o dance. Oxi! Oxi, rapaziada! Fala a verdade, será que consegue? Será que consegue? Galera, vou desse jeito, galera. Nossa senhora, tá muito lindo, velho. Fala sério, eu acho que eu tenho outro combinado com mais baixo. Bonito, viu, galera? É sério. Tá parecendo o do TR Bocão. Patinete dele. Como nós chegamos no posto. Então, DJ, fazer o que, DJ? Fazer o que agora? Tocar mais um. Não tem preguiça. Tá vendo mais uma linda e bela canção aí. Esse aqui tá vazio, viu? Bora esperar aí, acelera um pouquinho. Então bora, rapaziada, bora lavar aquele. Vai ficar bonito, viu? You and me in harmony. All
Ia ser massa, colocava uma lanterna Outlier esse aqui, galera. Ia ficar muito massa. Coloca o editor. Esse daqui é Outlier. Ia ficar muito massa Outlier, galera. Sério, é muito lindo. Agora, bora passar o pretinho. Passa ele todas as rodas, senão se fosse bitrem ia demorar 5 anos. O jogo tá aí. Tá maluco, rapaziada. Olha isso. Então bora, rapaziada. Então bora. Vamos entrar aqui na BR, galera. Carro não anda, não? Buga não. Tá doido? Ah não, velho, sacanagem, velho. Você tá pegando a contramão, velho. Permitou, né?
nem tô seguindo o mapa, só tô indo pela minha mente mesmo. Aí, sou profissional. Olha o negócio vermelhinho no mapa. Você tá maluco? Estragou a cena. Chegando, rapaziada, tava chegando. Ah, não, vai de novo não, por favor. Obrigado, Star Games. Cena linda, rapaziada, sério. Mas eu tenho que estragar. Estamos chegando, rapaziada. Chegamos na cidade onde que não vai carregar. Poxa, tô voltando no mesmo lugar onde que eu carreguei. Rapaziada, chega! Se você tiver gostado do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal para postar mais vídeo desses. Então foi isso, tchau!